Olá, tudo bem? Por que temos tanta facilidade em recordar os momentos ruins? Infelizmente, essas memórias podem nos impedir de avançarmos em algumas áreas da nossa vida. Essa armadilha pode nos levar a uma espiral de pessimismo e ingratidão. Para lutarmos contra isso, temos que nos esforçar em lembrarmos dos bons momentos. Alimentar a nossa fé é um exercício diário. E não há melhor forma de fortalecermos a nossa fé do que recordarmos o que Jesus já fez por nós. Disto me recordarei na minha mente, por isso esperarei. As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. Novas são cada manhã, grande é a tua fidelidade. Traga à sua memória tudo o que Deus já fez por você. Leia a palavra e veja as maravilhas que Deus já operou a todos aqueles que creem nele. Persiga as suas promessas, aqueça o seu coração e volte-se para o alvo que é Jesus Cristo. Crie o bom hábito de agradecer. Busque em sua memória o que Deus já fez por ti. Creia, ele fará coisas maiores. Traga esperança à sua memória. Reserve um momento de oração e procure lembrar tudo o que Deus já fez por você. Leia a palavra de Deus, encha sua mente de esperança e fé. Lembre-se que o melhor de Deus ainda está por vir. Não desanime. Faça essa oração. Senhor, às vezes os pensamentos ruins querem me dominar. Ajuda-me a esquecê-los. Quero recordar todas as coisas boas que já fez por mim, e foram tantas. Sou grato a Ti por não me abandonar. Em nome de Jesus eu oro. Amém e amém. Deus de céu te abençoe. Shalom.